Boa tarde, meus amigos. Hoje eu estou aqui no Jardim Chapadão, próximo à Escola de Cadetes, a ESPSEX, e também o 28º Batalhão de Infantaria Mecanizada. Eu vou caminhar um pouco aqui pelo bairro, gravar alguns vídeos. Eu estou aqui na rua Bento da Silva Leite. E eu vou mostrar para vocês um pouco do bairro aqui, né? Que é um bairro de classe média. Classe média mais alta, né? Não é de qualquer um, não. Aqui é o Bonfim Recreativo, né? O Clube Bonfim Recreativo e Social. Esse bairro é um bairro que pouco eu vim pra cá. Eu nem recordo-me como ele é na realidade. Bonito, um bairro para classe média, né? Aqui tem um lugar que eu quero gravar, que é a Pedreira do Chapadão. Pedreira porque era onde eles retiravam pedras, né? E depois foi desativado. A casa para vender aí, ó. Rua Bento da Silva e João Herbolato.
chegou perto das... Faz mais barulho que tudo. Essa rua Bento da Silva Leite, ela deve terminar, eu não sei se ela continua depois. Nós vamos parar antes da rua Marechal Rondon. Eu não sei se ela passa a Marechal Rondon ou não. Mas a minha ideia é caminhar até lá. É um lugar bonito para se morar. Subindo a direita, a minha esquerda aqui, qualquer uma dessas ruas vai sair lá no balão do que chama de balão de castelo, que eles chamam, né? Rotatória do castelo. E lá tem a torre, né? É a torre de água. Aí foi chamada de torre do castelo. É isso aí, pessoal. Eu vou encerrando este vídeo aqui. Depois eu venho para fazer essa avenida Marechal Rondon. Eu vou deixando vocês, se gostarem, deixa o like, comenta. Se não está inscrito, inscreva-se, não paga nada. Um grande abraço, amigos. Até o próximo.